pouca gente sabe, só que desde o ano passado, era uma medida provisória e virou lei em junho do ano passado, vai fazer um ano agora essa lei, de uma cobrança diferenciada pela forma de pagamento. No crédito, no débito, no dinheiro, no cheque, o valor pode ser diferente. Será que essa lei pegou? Dá só uma olhada. Valor diferente para pagar no débito, crédito, cheque e dinheiro, em qualquer tipo de compra. O que o cidadão pensa sobre isso? Não acho legal. Por quê? O consumidor, né, é lesado, né? Eu acho que não seria o correto, né? O consumidor reclama. Ainda não se acostumou à medida provisória que se tornou uma lei em 2017. Os órgãos de defesa são muito claros em dizer: a regra existe e precisa ser cumprida. O que pedem é transparência na hora de comunicar as pessoas que vão até um comércio. O nosso medo era que, além de não ter desconto nenhum, aquele que paga com cartão de crédito ainda pagar ou cartão de débito ou outras formas de pagamento que não dinheiro, ainda tivesse um sobrepreço, né? Ou seja, para o consumidor que paga em dinheiro não mudaria nada, ele não teria nenhum desconto, continuaria pagando a mesma coisa, e para aquele que paga em cartão de crédito ou cartão de débito, houvesse aí um sobrepreço. Neste posto de combustíveis, quem usa cartão de crédito paga 10 centavos, além do preço na bomba, mas também ganha desconto no mesmo valor se pagar em espécie ou no débito. O comerciante admite: a lei não pega porque muitos empresários só cobram a mais e não reduzem nada. Não tem transparência, mas que deveria ser melhor esclarecido, deveria. Porque se você tem a opção de fazer um pagamento em dinheiro e fugir da taxa, da bandeira do cartão de crédito, por que você não aproveita esse benefício? O poder ainda está nas mãos dos clientes. Basta negociar. Pechinche, porque hoje, assim, há à disposição do consumidor, em regra, na compra de produto ou prestação de serviços, uma enormidade de opções. Então, se o consumidor pagar em dinheiro, é interessante que ele pechinche.